Meio errado, eu falei, ó, o Mustang vinho, velho. Parece que ele tava vindo, velho. Eu sei que não é. Veio de Peugeot, mano. Quase quebrou e não conseguiu entregar. Ai, papai, apaixonei. Rapaziada, quer ganhar sorteio de um Honda Civic Coupé, aquele do Velozes e Furiosos, já tá com freio de Civic SI, já tá com suspensão coilover, era 17, a gente tá fazendo a funilaria completa do carro, vai envelopar, vai trocar a interna, vai colocar som novo no carro, mano, o carro vai ficar zerado, rapaziada. Se você quer participar, tá no comentário fixado lá, a partir de R$39, mas quanto mais número você compra, mano, tipo, o preço cai lá pra baixo, então já compra seu número lá e já tá acabando, então corre. Esse é o Frozen, alguma coisa. É a mesma cor da Paraty, ó. É. Olha o ketchup e a mostarda. É triste você comprar uma Porsche e saber que a M2 do lado passou. Você fez igualzinho. Você compra uma Porsche amarela pra chamar a atenção. Aí do lado tem um Azira que tem um ronco muito mais da hora. Se o Azira tiver escape, ninguém vai olhar pra Porsche. Exatamente. Oh, dono de BMW e dono de JDM é os donos raiz. É os pobres que é rico. Não. É os pobres que é rico. É, anota assim, aí, é o rico anota que aí. Tem chique de pobre que gosta de fazer bagunça, que é ruaça. Agora o dono de Porsche não tem linha demais, cara. Bora criar um quadro na Euro pra Giovana, tipo, frases da Giovana. Era o K. Era um K. Não era o K. Era o K. Era o K, velho. Ford K. Você não viu o intercooler que tava na frente Ford dele? Ford K? É. Da Ford? Caraca. É igualzinho meu carro, só que meu carro é adamante ou SVJ é Nardo. Só que meu carro é preparado, né? Esses carros original, entendeu? É muito aspirado. Melhor. Aspirado. A Lamborghini é aspirada? Acho que é aspirada. É aspirada SVJ, não? Acho que não, velho. É SVJ não. Não? Não?
Taycan ou uma Panamera? Taycan. Você viu os detalhes? Parecia que era esportiva. Só faltou fazer barulho. É, porque Tesla, né? Mano, mentira que você... Até o mosquito tá me tirando. Ó. Ele passa em 30 vezes aqui na Euro. Vamos, Paulo. Esse carro é japonês. Esse carro é muito bonito, né? Ô, ele não parece o personagem do Velozes Furiosos? Chegando? Sim. A camisetinha aqui. Ele parece, eu olho pra ele, eu lembro de personagem do GTA. É. Então eu vou pegar minha correntona e vou colocar que eu fico igual o Vin Diesel. É. Olha, não tá vindo a hora por a caravana. Eu acho que é o GT. Agora sim! Fala, dá um depois que passou GT, tá bonito, hein? Vai, Doug, pula! Forte GT, dois. Maravilhoso! Claro! Opa! Possível. É sempre um Jeep. Não. Pode ser Renegade, pode ser Compass, pode ser. Não sei qual que era esse color. Sei lá, era um Jeep. Eu só consigo pegar o final, velho. Japa? Ô, oh, que papo é esse aí, cara? Não, é Lisbon. Não, é Lisbon. Irmão, o GTR fez o opa. Caralho, tão famoso. Ô, fala. É o único GTR com kitnismo no Brasil, né? Se eu não me engano, ele sim. Colocou, mas... Pelo que a galera teve a informação aqui, é o único GTR com kitnismo no Brasil. E é lindo, hein, velho? É lindo, velho. Nossa. Olha com pés. Nando Reis. Fala sério, você gostou da cor? Não, mas é de fábrica. Tem rolê mais aleatório daquela litoral. É o GTR mesmo, aí passa um Opala logo atrás, aí uma Compass Nardo, aí depois uma Ford GT 40. Não, tira a Compass Nardo. E olha aquela Paraty. Ô, oh, se vocês quiserem ver o 0 a 100 dessa Paraty, comenta aí embaixo. É, que a gente gravou, mas não postou, hein? Não vou querer.
tenha santa paciência e não uma santa fé, cara. Toma no... Tem uma santa paciência, né? Caraca, você repetiu o que eu falei. Nem fudendo. Eu falei, tenha santa paciência e não uma santa fé. Mano, a gente tá repetindo as piadas sem ouvir a piada um do outro. Isso que a gente cara. Pensa igual, cara. Acho que eu vou largar a Giovana e vou ficar com você. Olha a cara dela. Vazou o dub sem envelopamento, olha lá. Eu sou o quê? Merda na vida. Você ia perder um C7. GTA. É o Rodrigo todo dia. Pô, a minha lá na reta do... Mano, que carro é esse, velho? Yeah.
um Onix com neon, velho. Pô, tá vazando um pouco de água ali. Gasolina, sei lá. Muito bom, né, velho. Opa!